Por deixar seu beijo lugar, amém? Em seguida, cumprimento o pai e a sua costela, amém? Não tenho muita coisa a dizer, mas agradeço por, desde que eu comecei a pisar essa congregação, eu tinha um problema de finança, mas quando eu comecei a pisar essa congregação, agora não tenho aquela dificuldade de finança como eu vinha tendo antes, mas agora já Deus abriu as portas para a minha vida. Eu consigo ter qualquer coisa. Não passo uma semana sem ter algo, amém? Glória a Deus. É por essa razão que eu agradeço a esse Deus por ele ter tido essa graça para a minha pessoa e tendo usado o nosso Pai, amém? Amém. E eu vou sentando no nome de Jesus. Glória a Deus.